há muitos deles. Vai. Ai, meu Deus. Não! Eu vou vomitar. Pera. Calma. Eu acho que eu vi alguma coisa. Vocês Ei, não Josh. Podem mais me fazer. Vocês Josh. Não podem mais me Mano. Dizer. Não podem me dizer o que fazer. Tá bem. Eu confio em vocês. Confio em vocês. O que ele tem, Mike? Acho que ele tá viajando. Josh! Mike! Josh! Ei, hey, cara! Não me bate, por favor. Você tava pirado, cara. Tava doidão. Achamos que não ia sair dessa. Josh, Hannah esteve aqui por semanas, meses. Ela desenterrou a Beth. Sam. Mike. Vamos só dar o fora daqui. Boa. Josh, você tem a chave do teleférico? Sim. Toma. Tá vendo aquilo ali? Significa que tem uma saída direta, vamos. É, não tem como o Josh chegar até lá. Ok, se me ajudar a subir, posso voltar e avisar que estamos bem. É, boa. Traz o Josh de volta por onde viemos e nos vemos no chalé. Toma cuidado. Você também. Vamos lá, seu filho da puta pirado. Você não precisava me bater tanto, cara. Ah, sim. Me desculpe por isso, cara. Achei que tinha matado a Jess. Eu errei. Não!